Araripe, a Serra, só pedaço a parte do Araripe. Sejam bem-vindos a todos aqui no canal. Belas imagens, o verde predominando, bastante chuva aqui na nossa região, graças a Deus. Tá aí o inbox mostrando para vocês. Bastante água no CAC, pessoal. Existe um comentário que essas águas vão saltar amanhã, né? Esse vídeo aqui é feito agora, tá sendo feito aqui no dia 16 de janeiro de 2022. Tem bastante água no CAC, tá com mais de 2 metros de água aqui dentro do CAC. E estão falando que vão saltar essas águas amanhã, né? Segunda-feira, dia 17 de janeiro de 2022. Será se é verdade, né? Mas aí outras conversas que vai saltar só em fevereiro, dentro do Riacho Seco, né? Saltando as águas dentro do Riacho Seco, no quilômetro 53, saída emergencial da transposição do Rio São Francisco, Riacho Seco.